Arraiá dos Primos, realizado pela juventude da paróquia de Santa Terezinha, contou com a participação maciça da juventude, várias atrações culturais, comidas típicas e toda a população que vieram prestigiar o evento. A gente escolhe o mês de julho porque junho é muito corrido, cheio de festas, para a gente trazer a nossa juventude, como se pode observar, para a gente se confraternizar, se unir, brincar, dançar, agregar valores e ter um foco principal, que é um financeiro, para a gente realizar um encontro que acontece na igreja. Tem quanto tempo que já é realizado o Arraiá dos Primos pela juventude aqui da paróquia de Santa Terezinha? 10 anos de realização, desde 2012 que a gente realiza. Na pandemia a gente conseguiu fazer no formato online, que era as famosas lives. E a gente nunca tinha tradição, a cada ano que se passa a gente vai aumentando o nosso público. E como que surgiu essa ideia aí da juventude de fazer esse Arraiá dos Primos aqui na paróquia? Na verdade era dos nossos casais. Como eles tinham dois eventos no ano, que era a Celeste dos Pais, que é em agosto, e tinha um arraiá, eles doaram para a juventude ter um meio de arrecadar fundos para estar movimentando o seu próprio caixa, seu financeiro, para realizar os eventos próprios de juventude. Então, a partir daí, em 2012, a gente negociou. Em 2014, foi a primeira edição que nós fizemos. Desde 2014, a gente realiza, sempre em julho, nosso Arraiá dos Primos, que tomou uma grande proporção ao longo do tempo. E é isso que a galera quer vir em Bacabal, é uma festa tradicional que todo mundo marca a presença, galera. Muito bem, nós contamos com várias atrações para essa noite tão importante para a juventude da nossa paróquia, bem como o Sapequinha Shows, né, o DJ Salatiel já esteve conosco, também teremos o nosso cantor bacabalense João Wilker, também contaremos com a presença do Boi do Sesc, a Junina Os Garapas e também a nossa quadrilha da casa, que é a quadrilha Geração Rosa. Como que foi pensado o Arraiá dos Primos aqui com vocês? É uma união entre a juventude que participa e vários grupos aqui da paróquia? Exatamente. A gente considera primos porque se faz família. Então a igreja é sempre tido como uma família para essa juventude, para que eles se sintam mais acolhidos aqui entre nós. Na verdade, é um evento realizado pela própria juventude em prol da juventude, né? O Arraiá dos Primos, que já é uma tradição, não só no calendário da nossa paróquia, mas também acredito que já faz parte do calendário bacabalense. Então, o nosso principal objetivo é justamente esse, da gente trazer mais jovens para prestigiar a juventude. Então, é como dito no início, é a juventude em prol da juventude. Este arraiá já tem alguns anos de tradição e a motivação é reunir os jovens para se alegrarem, estarem em comunhão também diante deste momento recreativo. E é uma forma também da gente arrecadar fundos para os futuros eventos que a juventude promove, eventos de evangelização. E assim a gente traz também a comunidade para estar se alegrando com toda essa juventude. Então dá para perceber que o evento, além de ter a fé, a devoção, tem participações culturais e também a participação da própria comunidade que se engaja aqui no evento. Exatamente. É o envolvimento de muitas forças, inclusive de muitas pastorais que somam com essa juventude para evangelizar e também para fazer esse momento fraterno e de alegria acontecer.